Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vidão aí, mano, de Roblox pra vocês, de Drive Empires, cabulosão, beleza? Então já deixa aquele joinha, mano, e eu quero agradecer imensamente o último vídeo que vocês bateram, mano, 3 mil likes, pois é. Então o que que eu vou fazer, Scam, meu camarada? Tá o Scam e o Maranha aqui, mano, salve aí, galera, pra rapaziada. Salve, rapaziada. É isso aí, mano, o que que acontece? Eu vou fazer o seguinte... Eu vou ir devagarinho, eu vou chegar lá nos 11 milhões. Só que eu vou fazer um carro de 2, vou fazer um carro de 3, vou fazer um carro de 4, de 5, de 6, de 7, de 8, 9, de 10, até chegar a 11 milhões, show de bola? Eu tô aqui, mano, eu tentando gravar esse vídeo pela segunda vez, porque tava muito ruim, eu não sei o porquê o meu jogo tava dando umas lagadas, eu não sei se vocês aí também tava assim, eu acho que é porque tem muita gente, mano, não sei ao certo. Eu já juntei aqui, ó, 2.376 likes, é o que eu vou deixar, ó, 2.376 likes. 2.376.000, mas pode ser de like também. Então deixa aí 2.376 likes. Show de bola. Eu vou fazer minha última corrida com o meu Ford GT pesadão. Gostaria de mandar um salve, mano, pra uma rapaziadinha que tava aqui comigo, que é o Lourinho, tá? E o... quem que é o outro, mano? Era o Darknix, não era? Um trem assim. Drekzinho. Mano, muito obrigado, vocês me reconheceram aqui. Falaram, ah, Mike, é nóis, tamo junto. E eu fiz o vídeo mandando salve pra vocês, só que infelizmente o meu tá com tanto lag, mano, que eu não consegui. Então aqui vou fazer minha última corrida com o meu Ford GT. Cabulosão. Esse aqui andou, viu, Scam? Esse aqui eu fiz muito, mas muita corrida com ele mesmo. Olha, você já chegou? Você chegou em segundo lá no outro? Cheguei em terceiro. Chegou em terceiro? Ah, então bora. Agora eu vou ganhar aqui, ó. Scam tá de McLaren aqui, ó. Acho que é a 600 e pouco LT, não é isso? É. É, ele nem sabe qual que é. Eu podia ter falado que era uma 911 GT2, ele ia falar, tá ligado? Motor V6 em linha ainda. Motor, é, ó, o Galho, é o motor V6 em linha. Podia falar que era V6 em linha, né, Galho? Que ele ia falar, Só falar um negócio aqui, o Mike falou, quantos likes tem que bater no vídeo aí, Mike? Você falou? 2.376. Se bater 2.673 likes, eu começo a participar de todos os vídeos Roblox do Mike aí. Não fale isso não, porque o último eu falei assim, ó, 3k de like eu compro um carro de 11 milhões e não bateu? É, eu falo sério, se bater, eu tô em todos de Roblox aí, eu vou participar de todos, hein? Tá escutando, né, gente? Tá escutando o que o Galho falou. Olha, então bora. Vou participar, você vai ver. Aí, ó, então vamos lá, ó, tô aqui na corridinha, tá eu, o Scam e um carinha aqui de Ford GT também. Qual que você acha que é o melhor Ford GT, o meu ou o dele? Eu tenho pilotagem, né, Scam, Galho? Eu tenho pilotagem. Se o jogo... rapaz. Você tem braço. É, vamos ver se o cara tem braço também. Eu já saí, fi. Agora não tem esse negócio de ai, tá doendo, não. Agora o jogo tá rodando liso, pai. Agora o jogo tá rodando liso. Eu tava nos lag aqui, mano, que eu nem sabia o que tava rolando, velho. Sério? Não sei o que tava rolando, não. Perdi o cheque, ô, meu Deus do céu. Microsoft é ruim. Perdi o cheque. Emoção, muita emoção. Bora. Acelera esse trem aí. Eu vou até baixar esse Roblox aqui já. É, já vai instalando. Né? É, já sabe que vai bater. Tomara que o cara perde o cheque também, viu, mano? É porque seus inscritos é assombrado. Meus inscritos é meus inscritos, né, mano? E fala nisso. Eu tô vendo aí que tem uma parte de gente que tá assistindo Roblox, mano, que não é inscrito no canal aí. Então dá uma moral aí, mano. Você que tá assistindo aí, tem 3 semanas e não é inscrito. Se inscreve, meu amigo. Dá essa moral, vamos chegar a 800k aí que eu conto com vocês, pesadão. Rapaz, e o primeiro foi embora aqui, tá? O cara tá fazendo é tempo, mano. Porque não tem base, não. O bicho foi embora. Mas esquenta a cabeça, não, que a hora dele tá chegando. A batata dele vai esquentar agora. Que eu vou vender essa Ford GT, eu vou comprar um bagulhão. Que ele não vai dar conta de acompanhar, pai. É ou não é, cara? Quem tem dinheiro... Quem tem dinheiro faz ao vivo. Mano, pensa um jogo difícil. Meu dinheiro, mal montanha. É, ué. Aqui, pensa um jogo difícil de farmar, cara. É mesmo? Eu vi você tá o dia inteiro jogando mesmo, isso aí, o dia inteiro. Mano, vai juntar 2 milhões, velho. Você não tá entendendo. É louco. E os carros aqui é 11. A Bugatti que eu quero é 11, tá ligado? Eu quero chegar nela, mano. Nós vamos zerar a vida quando eu chegar na Bugatti Dio. E faz curva a bicha. Violenta. Ai, eu vou pegar um carangão monstro agora, pai. Ih, mano, o cara da Ford GT foi embora. Eu acho que ele já deve estar acabando, tá?
É. Já deve estar acabando. Tá estacionando demais aqui. Você tá com quanto cento aí já? Tô 60. 60? É. Eu tô 72. Vou comprar um carangão. Já tá com quantos mil já, ô Scan? 70. 70 mil? Ainda não, 73. Aqui o Ford GTzão é resíduo do Pantanal, pai. Se eu não tivesse perdido aquele checkpoint, eu tava com ele aqui até agora. Já deve ter acabado. Tá beleza, mas tá beleza. Ele ganhou de mim, ganhou, mas agora eu quero ver se ele vai ganhar com o novo carro. É, né, cara? Eu tenho braço e perdi um checkpoint. É muita emoção, mano. Eu não perco um checkpoint nessa corrida, velho, quando eu tô jogando aqui, mano. Agora, quando eu tô falando, parece que você fala e... Como é que é, galera? Você filme, você... Você filme, fala, você é um bichão, né, Aí eu filme e falo, tá ligado? Aí eu viro bichão. Filme fala, você é um bichão, né, Aí tem jeitão, mano. Aí eu filme e falo e começo a fazer bobrinha. Nossa, eu já fiz 180... Mano, ó, eu já ia falar, eu já fiz 186 segundos aqui, eu fiz 197 porque eu bati na ave. Tá valendo, tá suave, tá em casa, tá na Disney. Vamos lá, vamos vender essa joia, bora. Vendi, pronto. Eita. Ô, mano, eu gastei 1 milhão nela, eu tô vendendo por 600 mil. Caraca, velho. Juntei 3 milhão, velho. 3 milha, tô com 3 milha agora. Aham, eu sou top 2 do global, deixa eu ver. Ó, top 2 aqui, hein? O balinha da Pop tem 10 milhões, eu tenho 3 milha. Agora... Já tá assombrado aí. Tô assombrado, fian. Respeita, eu vou dar um TP na concessionária aqui, ó. Mano, você viu que tem concessionária de avião, mano? De barco? Será que... avião eu gosto, eu vou pilotar uns aviões aí, mas... É, mano, deixa eu ver essa de avião aqui, será que... Vai meter uns kamikazes, né, Gali? É, só vou kamikaze no bagulho. Deixa eu ver aqui. Bravo. Deixa eu ver aqui. Ó, o Scan tá aqui, ó. Ô, Scan, seu carro tá bugadão pra mim, velho. Tô vendo seu carro, não. É, o meu tu tem que tunar aqui, senão eu tomo pau. Você vai tomar pau? Não tuna não, mano. Vende essa joia aí que eu vou arrumar um carro maneiro pra você comprar aqui. Vê quanto que dá pra vender essa joia aí. Pra não falar essa merda. Oh, ah, o quê? Hã? Onde? O quê, cara? Você escutou alguma coisa? Aí. Eu não ouvi nada. Não ouviu nada. Vendeu, Scan? Isso, 64 mil. 64. Quanto que você tem tudo aí agora? Que eu vou comprar um carro pro Scan primeiro. Vamos lá. 162 mil. 162 mil? Eu acho que eu tenho um carangão monstro pra você aqui agora, ó. Quer ver? Manuseio. Melhor para manuseio. Cento e quanto? 162. 162? Tem quase nada de carro bom. 162... Scan, compra o AMG GTR, o Zimbilong, Zimbilong AMR GTR, Zimbilong. É, compra o Zimbilong AMG GTR, AMR GTR, 2018, compra ele, que ele é bruto, compra o Zimbilong aí. É, agora é eu. Com o que eu vou comprar? Caramba, velho. Nem sei, mano. O que eu vou comprar, hein? Você tá maluco, som, velho. Só carro bruto que tem aqui no rolê. Velho, eu tô achando que eu vou comprar um carro de velocidade máxima. Não vou comprar um carro de manuseio, não. 2018, né? Hã? 2018. É. Mano, eu acho que eu vou de Bugatti, hein? Aí sim, hein? É, eu acho que eu vou comprar uma Bugateira, velho. Vou comprar uma Bugateira no rolê. Deixa eu ver se ela é bonita. Nossa. Uma Bugateira assombrada. Só que ela só tem 40 de manuseio, mano. Nossa, que paia, velho. 40 de manuseio aí não. Aí você me aperta. Deixa eu ver o Adiera. Você me aperta sem me abraçar. Você me aperta sem me abraçar. Olha, mano. O Adiera é maneiro. 418 velocidade, 58 de manuseio. O Adiera R. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa aqui. Olha. Que lamba é essa aqui? Nem sei que lamba é essa, doido. 353, 55 de manuseio. A Lamborghini. Ah, Lambo. Lamberlau. Essa é. Lambia. Tem a Speedtail. Ó, a Speedtail pega 402. Speedtail 402, 48 de manuseio. Meu Deus do céu, velho. Não aguento, não, mano. Esse povo é mochila. Tô lembrado sozinho aqui, lembrando do Zimbilong aqui. O Zimbilong. O Zimbilong é maneirão, pô. Fico tirando o Zimbilong aí, não, mano. Zimbilong.
Zibilong MR GTR. Nossa, eu acho que eu vou de centenada, hein? Olha. Lamborghini centenada? Centenada. Não, tem pouco manuseio, pouca aceleração, não tem nada. Carro morto. Mano, eu vou de Bugateira. Foda-se. 426, eu vou de Bugatti. Eu vou botar aqui, quicou ela aqui, ó. Vou botar. Nossa, as cozinhas dela é vacaiada, hein? Tá, não tem como eu mexer na cor de trás, não? Não, mano, eu vou comprar ela. 2.690. Ô, meu Deus do céu. Nossa, baratinha, senhora. Baratinha. É, essa aqui é a Big Long. Big Long Ciron. A outra era a Zig Long. Essa aqui é a Big Long. Beleza. Comprei. Baratinha. Sou o novo milionário da quebrada. Ah, me respeita. Na verdade, não, porque você faliu agora. É, aí, ó. Tô como, pai? Ó como é que eu tô. Tá patrão, mano. Tô patrão, filho. Aí, ó. Patrãozeira, rapá. Tô andando é de Bugatti, me respeita. Ah, eu ando é de Bugatti, pai. Olha os caras aqui fazendo os encontros aqui. Eu só de Bugatti, eu chego de Bugatti. Nossa, mano, o ronco do W16 é maneirão, hein? Queria falar, não. Esse é o melhor, um dos melhores, um dos roncos mais bonitos que tem, na verdade. É, mano. É brabo demais. O ronco dele tá bonitão. Eu quero mexer. Você já viu, como é que fala? É barco de corrida? Já. O Bugatti tem um ronco igual de barco de corrida, pô. Tem igual barco de corrida? É, igual barco de corrida. Caraca. Vê se tem um vídeo de barco de corrida. Ó, kit de corpo. Ó, mano, tem body kit, velho. Eu não sei se você já tinha visto isso, mas é igual, é barco de corrida. Mesma coisa, mesmo ronco de barco de corrida. Depois olha, mano, olha os body kit, como é que fica maneirão, viado. Deixa ela mais assombrada. Nossa, ela fica assombradex, mano. Assombrada. Ela fica assombrada. Nossa. Nó. Ô, mano, os kitzinhos dela fica bonito, hein. Nossa, ela fica assombradex. Tá. Eu vou comprar esse. Eu vou comprar. Eu vou comprar esses tiques aqui. Eu vou comprar esses tiques aqui. Pera aí. Interior. Vou deixar o interior original dela que eu acho bonitão. Deixa eu ver aqui. Carmo digital. O que, que é isso? Mas igual a Zimbilong lá no. A Zimbilong é. A Zimbilong não é qualquer um, não, né, velho? Essa daí é a Big Long, né? É, essa... Igual a Zimbilong não. A Zimbilong é essa. A Big Long é a MR. Ó, pera aí. Caramba, mano. Ó. Ele tá maluco, só. Vou ver de lava. Ah. Mano, eu não gostei da pintura desse carro. Não sei o porquê. Assim. Só é acho. Qual cor? Ah, mano, eu não gostei da pintura dela, velho. Tipo, eu não consigo te falar o que que é, mas eu não gostei das pinturas dela. É uma pintura de duas cores que o branco você não mexe, sabe? Nossa. Aí. Ah, não. Secundária aqui, ó. Deixa eu ver. Fala aqui, fala aqui. Ah, moleque! Agora eu. Ah, desgrameiro! Véia, sou! Ah, respeita, rapá! Deixa eu botar a vórtice aqui pra ver. Vórtice. Oh, não. Deixa eu botar essa aqui. Aí, pô, agora ela tá zimbilongueira. Eu não é, cara? Zimbilong. Zimbilongueira total, fi. Aí, se liga. Eita, pega. Ah, lasqueira, velho. Um raio. O bicho anda, hein, mano. Quer, alguém quer fazer um top speed aí? Eu tô suave, mano. Eu tô suave. Eu tô suave, é Zimbilong. Oh, eu nem vi. É Zimbilong, rapaz. Deixa eu ver aqui, mano. Você acha que eu vou mexer com a Zimbilong, mano? Você é louco? Quem sou eu pra mexer com a Zimbilong aí? Deixa a Zimbilong aí, mano. Aí, ó, pera aí. Pera aí que eu quero ver um bagulhete aqui. Eu não vi o valor dos desempenhos, mano. O desempenho dela deve ser o Edoxtel. O motor aqui deve ser meio milhão. Certeza. Ó. Quer ver? Inspiração. Ah, não. 42 mil já vem equipado com turbo. Aí, mano, o motor de arrasta dela. 300 pau, velho. Eita. Meu Deus do céu. Já comprei, cara, não. Já comprou que eu sou bichão. Já comprei que eu sou bichão. Não tem um pneu
É o bichão mesmo, hein, doido? Sou o bichão mesmo. Você filme, você grava, hein? Caramba. Você filme fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Sou o bichão, mano. Aí, ó, ficou maneiro. Vai. Maneiro. Nossa, mano, meu Deus do céu, tô correndo quanto tempo aqui? O que tá rolando? Nossa, peraí, não posso falar. Não posso falar. Mano, eu vou lá correr com ela agora, rapidão, só pra ver o que que pega. Comprei a bruta. Não vira não, hein? Tem uma tempestade louca aqui, perdidão. Deu tempo. Nossa, deu tempo, né? Acredito que deu tempo, bicho. Eu acho que não vira não essa jossa. Olha, eu sei que tá aqui? É, eu aqui. Aí eu aqui. Ah, se liga. A cara da riqueza nós tudo. Eu só acho que o manuseio dela poderia ter sido um pouquinho melhor. Ela é dura demais, é? Ai, mano, faz poucos mil, né? Mas não tem como melhorar não, Mike? O manuseio, eu acho que é a única coisa que não tem como melhorar nos carros aqui, velho. Nossa, aí é osso. Aí é osso. Vamos lá, vou esperar o cara aqui. Gente, eu tava querendo fazer um teste com ela de corrida, mas a corrida tá em progresso. E como eu tenho 10 minutos pra vender ela, eu, pra mim não me arrepender... Eu vou tentar fazer aqui um arrancadão e ver como é que ela se sai, né? Se ela se sair bem, beleza. Vem cá, Scan. Você sabe de cor aqui o mapa? Vem cá. Não, mais ou menos. Então me segue, vem cá. Conta até 3 aí, ô Galen. Pera aí, que ele tá manobrando. Aí, vai. 1, 2, 3. De aceleração, mano, ela é isso aí que você tá vendo, ó. Pega uma... Agora. De curva, mano. Olha isso. De curva eu faço mais. Nossa, de curva você tá fazendo milhões de vezes mais. Ela é muito ruim de manuseio, velho. Muito. Não compensa. Só tá retão. Não compensa. Ó, não faz curva não, mano. Não compensa, não. Vou vender isso aqui. Vou ficar com isso não. Ah, você tá doido? Vendi, tô de pé. Vendi, no meio do vídeo, gente. Comprei o carro, não gostei. Ó, dica pra vocês. Não comprem carro aqui no Drive Empire se não tiver full curva. Não compre. Quanto mais curva, melhor. Eu comprei o MRGT aqui, ó. O Ziblong. O Ziblong aqui, pô. Você tá satisfeito, não tá, Scan? Tô. Aí, tá vendo? Tá satisfeito. Me dá carona aí, velho. Leva eu lá na concessionária, lá que eu vou comprar outro carro. Quer saber qual é o carro? Então deixa o joinha, mano, que no próximo episódio mostro pra vocês qual o carro que a gente vai comprar. Partiu! Deixa o like, hein? 2.600. Pro Galho começar a gravar com a gente. Valeu!